descontos de 10% a 65% na conta de luz. É a tarifa social de energia elétrica, um benefício para famílias que tenham renda mensal de até meio salário mínimo por pessoa. Podem ser beneficiadas as famílias inscritas no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal ou que tenham algum integrante que receba o benefício da prestação continuada. Desde julho do ano passado, as companhias de eletricidade estão enviando cartas aos consumidores que recebem o benefício, mas não cumprem as exigências, como manter atualizados os dados no Cadastro Único do Governo Federal. Mais informações podem ser obtidas nas companhias de energia elétrica ou na Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, pelo telefone 167. De Brasília, Carolina Becker.